Cheguei aos 80 anos, quem diria? E eu quero convidar vocês todos, amigos e leitores, para o lançamento de um novo livro, um livro de crônicas chamado Se For Para Chorar, Que Seja de Alegria. Vai ser no dia 27 de julho, das 18h30 às 21h30, na Livraria Martins Fontes, Avenida Paulista, 509. Venha, porque vai ter estacionamento para idosos.